você ligado nos canais ESPN, seja muito bem-vindo a partir de agora, ao vivo, diretamente do Camp Nou. Você acompanha a decisão do troféu Juan Gamper. Belo dia, tarde de sol na Catalunha. Aí você vai vendo o Arturo Vidal. Barcelona joga contra o Boca Juniors. Aí é o último jogo antes do início da La Liga. Faltam 2 dias para o início da La Liga, o campeonato espanhol está chegando no final de semana. Você vai acompanhar com a gente, tradicionalmente, o troféu Juan Gamper. Essa é a... Jogadores no gramado do Camp Nou, cumprimentando agora os jogadores do Barcelona e do Boca. Ali Reynoso passando, Cardona. Aí você vai vendo o Ter Stegen e o goleiro alemão. A arbitragem será de Undiano Malenko, que terá a responsabilidade de apitar esse jogo no Camp Nou. Seja muito bem-vindo, você fã de esporte, você ligado com a gente. Olha aí o Barcelona de Ter Stegen, Piqué, Rakitic, Felipe Coutinho, Lionel Messi, Malcom, Munir, Sérgio Roberto, Arthur Vidal, Umtiti, campeão do mundo. Lá naquela sala, os mesmos árbitros que a gente vê aqui dentro de campo. O árbitro apita, começa o jogo no Campeonato. Você joga no Sérgio Roberto. Trabalhando ali pelo meio no Arturo Vidal. Messi chegando, batendo de perna esquerda. Primeira descida, primeira investe. Aí o toque ficou de graça. Malcom, aí o brasileiro. Malcom, ele tenta de perna esquerda. A bola vai por cima do gol, vai direto para fora. E aí é tiro de meta. E esse comecinho de jogo, hein, Calçade? No Barcelona, aquela função normalmente cumprida pelo Busquets está... Tem Malcom passando pelo outro lado. Olha o Messi indo embora, foi pro chão. E aí, seu juiz, é falta. E é uma falta perigosíssima contra a meta do goleiro Andrada. E daí, ó, o próprio Messi pode bater essa falta. 9 minutos do primeiro tempo, autoriza o árbitro. Messi lhe manda na barreira. Explodiu na barreira a cobrança do Messi. Aí o gol para dentro da grande área, o croata. Linda jogada do Rakitic. O Golds apareceu, deu de bico na bola o capitão do Boca. Sem brincadeira para mandar a bola para fora. Olha o que eles têm. Coutinho. Espalma o goleiro Andrada, manda a bola para fora, quase um golaço de Felipe Coutinho. Baixou o jogador de futsal nele, né, no espaço bem curtinho, preparou para a pancada dele é muito forte, grande defesa. Ganhou a posse. Olha que jogada do Coutinho, olha logo a bola ali, né, para isso aí. Malcom puxa para canhota, tenta o chute, Malcom! Que momento de Malcom! Malcom ex-Corinthians, Malcom veio do Bordeaux, começando uma trajetória no time do Barça. Chegando ali por dentro, 29 minutos da primeira etapa. Saiu o levantamento, a chance, a bola nas mãos do goleiro Ter. Olha aí a chance, pra fora! Quase a geradora espanhola perde o gol do Boca. Cortaram na hora que a bola estava voando para dentro da grande área. O esquerdoso, o zagueiro, apareceu ali por dentro. Olha o gol que ele perdeu, hein? Ele ganhou do Umtiti, ó. Umtiti ficou vendido ali na jogada. Vê a cobrança. O Boca tenta. Bola para dentro da grande área. Olha a sobra na batida. Vila, ele pede pênalti. Vou ver o lance de novo aí para ver se realmente tem razão o jogador em reclamar de pênalti. Olha o chute do Vila. O chute foi em cima do Umtiti. Isso é ruim. Aí ele entrou contra o Milan. Olha o Coutinho. A bola foi direto para fora. Entrou contra o Milan, foi? E o Gattuso ficou louco, impressionado com a capacidade do jogador. E ele já convenceu o Valverde que tem que ficar. Rick Puig, tomara que entre. Boca, vamos lá. Olha o Messi. Ali por dentro sobrou. Messi! Messi, o primeiro. Tempo no Camp Nou, no primeiro jogo da carreira. Aí a tentativa de Ávila, tenta o chute, a bola vai direto para fora. E quem sabe o gol do Boca. Vila na trave.
Titi, olha a sobra, Mendes, aí o chute, um Titi na linha do gol, consegue salvar o zagueiro do Barça. O campeão mundial, um Titi em cima da linha, evita o gol do Boca no finalzinho, foi a bola para o árbitro encerrar o primeiro tempo no Camp Nou. Olha o Villa, ele consegue roubar, leva para dentro da grande área, chuta na trave. Entrou para a história, né? Aí o Rafinha, boa bola para Munir, aí o chute, a bola vai para fora a bola do Munir, se perde pela linha de fundo, é tiro de meta para o goleiro do Boca Juniors. Aí o lance por outro lado, pelo outro lado, ele recebe Malcom, aí o Malcom tenta o chute, a bola escapa do goleiro, aí bateu fraquinho, Munir entregou de graça nas mãos do goleiro do Boca. Posição legal, Zárate é pra fazer, Zárate vai fazer, Silêncio! Zárate recebe, tava na frente o Zárate, Calçade? Bem à frente. Bem à frente, o gesto do árbitro. Legal, né? É o... Botou na frente, Rafinha, tentou a tabelinha, Rafinha, bonito, bonito, golaço, gol do Barcelona, mais um gol brasileiro no troféu João Gamper dentro do Camp Nou. E que jogada bem trabalhada, Rafinha voltando ao time do Barça, depois de empréstimo, ele marca um bonito gol. Aí a chegada pelo meio do Rafinha, levantou, saiu Andrada. Na hora certa o Paco Alcácer estava prontinho para fazer o quarto gol do Barcelona. O tamanho da goleada depende do time que você marca o gol, entendeu? Vai lá.